Fala aí, galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo. Eita! Que Nossa! isso? Ui! Sai pra lá! Ah! Nossa, aranha não! Meu Deus, velho! Olha, eu vou morrer! Ah, sério? Olha isso, todo mundo me batendo! Me ajuda, me ajuda, me Tô indo, velho. ajuda! Me ajuda, me ajuda, me ajuda! Minha nossa. Ah, aranha! Toma. Qual é? Peguei fogo! Nossa. Bom, galera, voltamos aqui frenético já. No mundo dimensões, é o seguinte, né? No último vídeo, a gente terminou naquela esfinge. Que vocês falaram, na verdade, que é uma nave espacial dos Endermans, né? Tô aqui com o Alan. Fala galera, beleza? Beleza. Ó, o Creeper, mano. Boa. Cadê, velho? Nem Já vi, mano. peguei, mano. Então vamos lá. Vamos dar uma explorada aqui hoje, pessoal, naquela nave. Se aqui é uma nave. Pra mim é mais finge. É, mano. Então bora lá. Bora. E é o seguinte, galera. Hoje a gente vai invadir isso daqui que vocês falaram que é a nave dos Endermans. Minha Minha. nossa. Minha nossa, vai ter lá o teu pior pesadelo lá dentro, mano. É, galera. É. Tem mais creeper Ih, tem aqui, hein? mob especial, essa caveirinha especial aqui, velho. Sério? Ei, que isso, velho? Eu dei um pulo, eu voei longe. Tem dois, velho. Cuidado, cuidado. Fica atrás aí da parada, mano. Ui! Toma. Volta, volta, Toma, volta, toma, volta, toma. velho. Volta. Toma, toma, toma. Nossa, ela é muito Olha isso, velho. corajosa. Matei. Você pegou todos os itens aí, velho. Toma. Toma, toma, Eu fiquei toma, toma. preso na teia de aranha. Morre, Na teia de aranha. morre, morre. Aí. Boa. Tem mais Quebra uma isso aí. ali, hein? Olha quanta coisa, velho. Olha. Deixa eu colocar minha mochila aqui de novo no. Aí. Blast Protection 4? Caraca, velho. Vou usar isso aqui, hein? Cara, esse lugar aqui tem muita Ah, proteção. Zoro é embaçado, velho. Tinha que ter coisa boa lá dentro, hein? É Sim. muito protegido, mano. Bom, por onde que a gente entra, velho? Vamos lá por cima. Opa! Tem um peitoral encantado aqui, você quer? Quero. Deixa eu ver. É Protection 2 e Unbreaking 2. Nossa, bem melhor que o meu. Pega aí. Guardando Boa. aqui as coisinhas. Tá, Perfeito, velho. beleza. Aí, vambora. Bora que eu nem sei por onde que entra, velho. Ah, vamos entrar aqui por baixo mesmo, viu? Só come primeiro, né? Se precisar. Se tiver. Sim, eu já comi. Ah, galera, vocês falaram aí a respeito da minha armadura. Eu sei que a gente tem muito suprimento e eu tô full iron ainda, né? Mas assim que a gente terminar isso daqui e voltar pra casa, a gente vai fazer equipamentos melhores aí. De Sim. ametista, de tudo que a gente tem direito. Abriu lá, Mike? Abri, mano. Tá cheio de bicho aqui, velho. Eu acho que era É só aqueles olhar. Lorde, hein? Ai, Oi! caramba, que susto, Recua, velho! vai, recua, recua. Nossa, mano, o bicho me deu um cutuco ali, eu vazei, Toma. mano. Pera aí, pera aí. Deixa eu tentar ma matar ela daqui, velho. Ah, acabou minha Nossa. espada. Ela roubou, não roubou? Não. Ai, roubou minha Joguei uma espada. escada. Joguei uma pra você, diamante, pega aí. Caraca, velho, o bicho tá bravo lá, hein? Toma. Matei a aranha, velho. Boa. Cara, mas ela tira muita vida, velho. Só tem Enderman. Ah, tem vários spawns de aranha aqui, velho. Vem destruir. É de Enderman, na verdade. Cara, não tem como a gente ficar com coisa. Eu vou bater nele, velho. Vem, toma. Bate aí que eu não tô olhando pra eles por Matei enquanto. um. Acho que não tem nenhum Ui, encantado, esqueleto não. Sai, esqueleto, sai. Boa. né? Aí. E essa outra espada encantada que eu tô? Cara, será que não era melhor nós deixar esses spawn aqui? Vai que a gente precisa do olho pra alguma coisa, né? Ah, é mesmo, velho. Eita! Nossa, velho, aquele ali nasceu com um negocinho na cabeça, mano. Vamos deixar esse spawn aqui então, ó. Tem um spawn Pode aqui. ser, pode ser. É, os outros eu acabei destruindo, não veio nada. Opa, esse Olha uma vazou. abóbora aqui, velho. Como assim? Ui! Ui, spawn. Nossa, ferrou, velho. Olha lá, velho, parece um robô. Morri. Ah. Aguenta, velho. Aguenta. Fica O que aí, fica aconteceu, aí. velho? Ele me matou com um hit, velho. Sério? Sério? Cuidado, velho. Esse aqui? Não era esse, né? Não, era um dourado, velho. Bizarrão. É, eu vi ele. Caraca. O que você tá pegando aí? Eu tô vendo se não tem nada embaixo dos obsidian. Ah, sim. É, eu vou dar uma furada aqui também. Vai que Que tem isso? muito titânio, velho. Minha nossa. Viu? O outro Enderman, ele tá por perto, viu? Só pra Tá, avisar. tô vendo ele ali no mapa. Ele tá insano ali, ó, procurando você, Mike. Tá mesmo? Aí. E agora, velho? Será que vamos atacar ele, mano? Eu acho que ele é muito forte pra gente, hein? Também acho, velho. E essas abóboras aqui, mano?
Eu prefiro ficar na minha, mano. Ah. Cara, não é possível que não tenha nada aqui, velho. O que que você acha? Será que é só isso mesmo? Deixa eu cavar essa clay aqui. Não é possível, mano. Pô. Ui, O ui, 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 ui. quê? Tá aqui fora, ele tá lá fora. Só... Nossa. Eu fui ali fora e ele falou assim: você viu o Mike por aí? Falei, não, é. Eu tô cavando aqui, velho. Pra ver se não tem nada na base dessa montanha. Dessa coisa, né? Sim. Mas eu acho que não, Nossa, veio! Deu spawn mais um raro aqui. Vazei, velho. Ah, não. Vazei desse lugar, velho. hein? É mesmo, velho. Vambora. Viu? Mas acho que eu não vou poder ir aí fora, né? Ou vou? Por quê? Ele não tá aí? Vazei, mano. Vazou, boa. Viu? Eu peguei três olhos de Ender, velho. Ah, esse aqui é o Saguaro Cactus. Vamos pegar o cacto normal aqui. Pra fazer Ah, lá o esqueminha lá. olha lá o Enderman, velho. Nossa, velho, aquele Enderman é forte, velho. Ó, Ui, ele tá atrás de mim. Ui. pega a carona no Cefadrone aí e se manda, velho. Vou mesmo, velho. Vem cá. Vem cá, mano. Tem que estar sem nada na mão. Aí. Off. Falou! Nossa, vambora. Vou correndo mesmo, velho. Minha nossa. Cara, vai vendo. Ui! Quase caí num buraco. Vai vendo se não Cheguei. tem Creeper por aí, velho. A gente pegou antes de. Pera, ali é mais? Ah, é. Eu peguei mais. Ui. Um. Besta. Uma. Não, eu tô com mais. Tem na minha backpack. Tô com três aqui. Ah, é? Eu lembro que a gente guardou umas antes de começar a gravar no baú, né? Sim. Ah, e a galera falou aqui, ó. Eu vou esperar o Mike chegar. Eu já mostro aqui também. Como é que tá aqui nossa. Ah, tá de boa agora. Ah, você tá chegando, né? Sim. Beleza. Toma. Eita. Cheguei. Ó, dá uma olhada nesse baú aqui, ó. Você acha que ele tá organizado? Ah. Eita. Prefere assim? Assim? Que louco, velho. Só apertar no Z, naqueles negocinhos ali em cima. Oh, que massa, hein? Não sabia dessa, não. É, inclusive, a gente vai organizar tudo isso aqui, galera. Colocar, tipo, só comida em um, É. só. Os de minério importantes já tá bem organizadinho aqui, né? Olha só. É, não Se muito. viu? Se viu de diamante que a gente tem, cara? Sim. Ah, deixa eu fazer uma coisa que a galera me pediu. Ah, cara, eu vou tirar essas Ah. terras daqui. Só que. Ah, isso aí, Só que bola de não é. neve, velho. Ai, toma banho. Toma! Deixa eu ver se tem madeira aqui, será? Ah, tem bastante madeira até. Você vai ver a ferramenta épica que eu vou fazer, velho. Vixe. Essa é insana, hein? Viu? Por acaso não dá pra gente fazer mais aquele item de explorar lá, não? Velho, eu acho que dá. Vê se tem. Vou guardar esse olho de Ender aqui. Ué? Como Ah. assim? Como assim? Como assim? Pera aí. Diamond. Eu vi no último vídeo que o pessoal falou, já vocês já conseguem fazer a espada, mas acho que era melhor a gente pegar bastante recurso antes, né? Sim. Para fazer espada, para fazer set, para fazer arco, para fazer tudo já de uma vez, né? É bem isso Pra mesmo. gente poder voltar lá para aquele mundo insano e poder matar com mais facilidade, né, mesmo mob. Isso aí. Tá. A gente era bom acumular bastante experiência também. Olha a minha ferramenta aqui, Mike. Que isso? Joga aí pra me ver. O que que seria isso aqui? É uma pá misturada com uma picareta misturada com um machado. Ou seja, ela remove terra, remove Ah, madeira, fala remove sério. tudo, né? Deixa Tudo em eu ver. um. Não é Pega pra possível. você essa daí, eu vou pegar, vou fazer uma pra mim. É, tipo, a pá não é muito boa, né? Não? Não sei se você já testou. Ah, tô reclamando ainda, É, ah, ficará mais chata. Deixa eu ver. Picareta? Vamos ver se é verdade. Cadê aqui pedra? Ui! Pelo menos era pra Furei ser, hein, velho? a casa, mano. Ah, Ah, vamos já ver. tinha uma. Ah, eu tô furando puta casa, mano. Você já tinha uma dessa? Não, acabei de fazer uma pra mim aqui agora. Vamos ver.
É, isso aqui eu É. posso deixar. Ela é boa sim, velho. Deixa eu ver na árvore agora. Pô, mas isso aí é bom, hein? Anda com um tipo de ferramenta. Só. Sim, esse que é a vantagem, né? Ah, muito bom, velho. Muito bom. Só faltou Deixa eu ser ver. espada junto. Oh, ela é boa, velho? Nossa! Ganhou achievement. Getting wood. Minha, nossa. Minha nossa. Deixa eu plantar de novo aqui, ó. Ah, eu vou ver se tem suprimento pra fazer novamente o. Miner's Mine. Dream. Isso. Vamos lá, vamos lá. Usa. Deixa eu fazer aqui já os blocos de. Ah, já tem bloco de redstone, Tem pronto, né? Quantos tem? 7? velho. 14, já peguei 7 aqui. Ah, Tá, cacto. faz aí tudo, velho. Cacto eu tenho aqui. Minha, nossa, tem 41 cacto aqui, velho. Sim, pega aí, Isso. pega aí. E Gunpowder, onde se colocou? Gunpowder tava por aqui. Ah, eu tenho 3 aqui, pega aí. Opa. E tem mais um pouco perdido por aí, velho. Acho que tá nesse baú. Não, não, não. Viu? Não era melhor você fazer um escudo pra você também, velho? É, uma boa. Eu vou fazer sim. Faz ali escudo de diamante, eu acho que é o melhor que tem. Faz um aí pra mim. Tá. Deixa eu ver aqui, ó. Shield. Ih, velho. Ah, Shield. achei, achei. Nossa, tem. Nossa, dá pra fazer bastante, hein, velho. Sério? Boa. Ó, diamante. Ah, é facinho de fazer o escudo. Eu vou fazer aqui, velho. Oi, oh, e os blocos de redstone? Tá com você? Tá aqui nesse primeiro. Nesse baú aqui, ó. Peguei. Preciso de um bloco de madeira só. Tenho aqui. Gunpowder e. Cadê os diamantes? Aqui. Nossa, deu pra fazer quatro, velho. Porque faltou redstone. Sério? Deixa que eu faço mais bloco aqui. A gente tem mais redstone. Mais um bloco, consegue? Ou não tem nada. Não é possível que nós não temos mais redstone, velho. Sabia que eu devia ter pego mais. Pois é. Deixa eu Bom, ver. mas quatro tá de boa, velho. Ah, não. Tem um monte aqui de redstone, velho. Tem? Você quer. Tem um monte. Você quer mais bloco? Sim. Aí. Quantos blocos mais precisa? Deixa eu Água. ver. Mais um só. Ou Ah. mais quatro, ou mais. Tem mais 6. Nossa. Já vou Ah, fazer já mais deu, aqui. acho. Já vou fazer mais pra te aguardar, porque. Sim. E com certeza a gente vai usar esse item muitas vezes, né? Ó, deu pra fazer seis no total de Nossa, maravilha. Miner's Dream, então. De boa. Com seis, galera, vai dar pra explorar muito. Vai mesmo. Tá, deixa eu fazer teu escudo. Então é um aqui. Aqui. Aí. Tá, já Escudinho, vou pegar aí. escudinho. Nossa, o meu escudo tá quase acabando. Pega aí, ó. Joguei. Boa! Esse escudo é massa, hein? Massa. Deixa eu ver. Eu tô precisando de uma calça. Por isso que eu tô morrendo rápido, velho. Não tinha umas calças perdidas por aí? Tinha. Ó, tem um capacete aqui de ferro. Por enquanto a gente vai usando esses mesmo, Sim. Ah, vou fazer uma espadinha de ametista, velho. né? É, eu tô com uma diametista também agora. E. Ainda vou encantar ela. Não vai gastar muito level, não. Eu acho que vai, hein, por causa dos livros lá. Só escolher um Será? mais baixo. Ah, é. O que que eu ia fazer? Sharpness 3, tá bom. Tá ótimo, na verdade. Deixa eu ver aqui o que que é. O que que eu precisava? Foi uma calça. Onde será que a gente pode achar uma calça aqui? É, posso fazer de ferro, mas. A gente pegou tanta, cara. Tá tudo aqui embaixo, as calças. Sério? Nossa, mãe, dá pra escolher. Dá mesmo. Deixa eu pegar um capacetinho bom, Protection 1. E uma calça aqui com. Deixa eu ver. Blast Protection 4, nossa. Caraca. Proteção contra fogo. Acho Aí que é. sim, hein? Ah, eu vou usar essa calça aqui, um Breaking 1 mesmo. Tá bom. Beleza. Escudinho e a
Aí sim eu vou ficar bonecão, hein? Isso aí, mano. Olha. Ó. Usa escudo e vamos testar. Vai. Tô usando, vai. Nossa, Vai vai. você. Massa, hein? Mas. Tá, e agora? Fez as paradinhas aí pra explorar? Fiz. Tá na mão. Tá na mão? Bom, então vamos fazer o seguinte, no próximo vídeo, então, galera, a gente vai usar essas seis Sim. Miner's Dreams, tá? E Maravilha. eu acho que vai ser o suficiente daí pra gente conseguir pelo menos a Ultimate Sword lá. Isso. Na Aí. verdade, acho que já dá pra fazer ela, mas vamos tentar pegar mais pra fazer um peitoral, sei lá. É bom que sobra. Melhor que sobre do que falte, né, velho? Sim. Ah, não, a ideia era fazer um arco e também uma espada. E lembrando que elas já vêm encantadas, então não vai precisar encantar nem nada. A gente vai encantar peitoral, armadura, enfim. Sim. Daí Viu? depois disso a gente sai explorar mundo afora aqui. Oi. Vem cá, que tem um zumbizinho aqui raro, mano. Minha nossa. Viu? Eu acho que seria uma boa ideia a gente. Danado. Ah. É, depois que a gente fizer a Ultimate Sword, a gente ir lá pra testar com aquele Enderman lá. Aquele É Enderman. mesmo. Aquele boss lá, né? Sim. Vai que ele dropa alguma coisa boa, né, Só não dá pra morrer pra ele. velho? Mentira. É, acho que não morre, não. É, eu também acho que não. Acho que GG, mano. Beleza. Bom, galera, então é isso aí. A gente vai encerrando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, marca o vídeo como gostei e adiciona os favoritos. E a gente se vê na próxima, beleza? Falou, tchau aí, Beleza. Mike. É isso aí, pessoal. Falou e até mais. Então é isso aí, galera. Grande abraço e fui! Falou.